Fala galera, beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês aí como que a gente faz a limpeza do freio traseiro. Isso vai valer aí pra quem tiver um Polo, um Fox, Cross Fox, Space Fox, esses carros aí que a furação são 5 furos. Então eu vou estar mostrando pra vocês aí como que a gente faz a limpeza. Valeu! Então galera, nesse caso aqui eu já tirei a roda, né? Já erguei o carro. Então a gente vai utilizar aqui, a gente tem esse parafuso que prende a parte externa do cubo. Então a gente vai usar uma Torx 30. A gente vai precisar deixar as chaves aqui, né? Tá tirando esse parafuso. Um parafuso pequeno. Então aqui a gente pode usar o martelinho.
Fala galera, então se esse vídeo foi útil, como a gente fazer a limpeza aí do freio traseiro, já deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto, valeu!